Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurati Se Namah. He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate. Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vishabhanusate Devi Pranamami Hari Priya. Om Vrindavai Tulasi Devai
प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ते प्रदे देवी सत्तवत्रये नमः भक्ताविहीना अपराधदक्षै हिप्ताश्च कामादितरङ्गमाते कृपामयि त्वं शरणं प्रपन्नम् विन्दे नमस्ते चरणारविन्दम् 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 भजामि राधाम् अरविन्दनेत्रम् स्मरामि राधाम् मधुरस्मितस्य वदामि राधां करुणावरद्रं ततो मनसि गतिर्नकामि श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि श्री गौरभक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे हरे answer that. Then now already 9:15. So first of all, offer my humble. Respectful obeisances, refit of my Gurupad Vadama, Nitya Lila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta, Srila Bhavan Goswami Maharaj, and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Tama Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj, and simultaneously offer my humble, respectful Dhanavad Pranam. Lotus Feet Nitya Lila Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and presented all of my respectful guest. Who is translated? Primeiramente ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de meu Guru Padma Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Stotra Sata Shishmat Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Sutarasata Shishmat Bhakti Vedanta Shila Vamana Goswami Maharaj. Ofereço também minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Sutarasata Shila Swami Maharaj, a todos os devotos, Vaishnavas Vaishnavis, devotos sênios e aos meus respeitáveis convidados. So,
We also very nicely also celebrate Jagannath Ratha Yatra Mahamahotsav under guidance of the Vaishnavas. A gente celebrou esse grande festival de Jagannatha Mahamahotsav sob a guia dos Vaishnavas. Especially Sundarananda Prabhu, Lilananda Prabhu, Lilananda Prabhu. Especialmente Lilananda Prabhu, Sundarananda Prabhu, Vyasadi Prabhu, Radha Shama Sundar Prabhu. Vyasadeva Prabhu, Radha Shama Sundar Prabhu. And Krishna Priya Devi. And all you also very nicely participate in the grand festival of Ratha Yatra. Todos vocês participaram de forma muito linda desse grande festival do Ratha Yatra. So now our festival almost finished. E agora nosso festival está quase acabando. Now all we are going back to home. E agora todos nós estamos voltando, né? De volta a Deus, de volta à nossa morada, à nossa casa. Jagannath Dev only will be staying in Gundicha temple 9 days. Jagannath ele fica lá no templo de Gundicha por apenas 9 dias. When Ratha Yatra finish, then all devotees they are return back there. Aí quando acaba o Ratha Yatra, todos os devotos voltam para suas casas. So it is study, you also internet, you saw in Jagannath Puri, millions people also. A gente viu ontem pela internet, né, Jagannath Puri lá na Índia, o Ratha Yatra com milhões e milhões de pessoas participando. On the road, millions people are there. Milhões de pessoas nas ruas. And all the completely absorbed. Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Jagannath. E todos eles totalmente absortos cantando Jai Jagannath, Jai Jagannath. And now you will go today. Road complete empty, nobody there. Mas se você for hoje lá, você vai ver que as ruas estão totalmente vazias, não tem ninguém mais. Lord Jagannath, sometimes he is doing one lila also. And on the way, Lord Jagannath, he stopped. He does not want to go. E o senhor Jagannath tem uma lila, um passatempo que ele faz, que é que quando ele está indo assim no meio do caminho, ele para, ele não quer continuar andando. And sometimes in Jagannath Puri, if you go, but just in front of the door of Gundicha temple, Jagannath is not going and stopping. Lá em Puri, né, em Jagannath Puri, o senhor Jagannath ele está indo aí na frente do templo de Gundicha, ele para e não quer ir mais, não continua. Well, why? Por quê? Lord Jagannath Puri is merciful. Maybe one devotee is not coming. He is waiting for him. Porque o senhor Jagannath ele é muito misericordioso e pode ser que está faltando algum devoto que ainda não chegou lá, então Jagannath fica esperando por ele. Or sometimes Lord Jagannath direct he enter in the Gundicha temple. Já outras vezes Jagannath ele diretamente entra ali no templo de Gundicha. Jagannath he is called Patit Pavan, seer of all the living and fallen living entities. Jagannath ele é chamado Patit Pavana, que significa que ele é o salvador de todas as entidades vivas caídas, os seres vivos caídos. So different years, Lord Jagannath he performed this lila in Jagannath Puri also. Então, em diversos anos, diferentes anos, Jagannath está realizando essa lila em Jagannath Puri. But in Chaitanya Charitamritam, Krishnadas Kaviraj Goswami very nicely and vividly describe Lord Jagannath Ratha Yatra. E no Chaitanya Charitamrita, o Vishwanatha Chakravartipada, ele vai recitar Krishnadas Kaviraj Goswami, ele vai recitar essa linda lila de Ratha Yatra de forma muito maravilhosa, de forma muito vívida. And how Chaitanya Mahaprabhu's sweet mood, Lord Chaitanya Mahaprabhu, he was dancing, singing, and all the devotees they completely absorbed in the same mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E esse humor tão doce do Senhor Jagannatha, né? Mahaprabhu dançando, cantando, e todos os devotos ali junto a eles, absortos nesse humor ali diante do Senhor Jagannatha. Lord Jagannatha,
just is watching how Chaitanya Mahaprabhu and Srimati Radhika is dancing in front of him. O senhor Jagannath, ele fica ali observando, fica ali só olhando como Srimati Radhika, que é Chaitanya Mahaprabhu, está ali na frente dele, dançando. But in Jagannath Rasatraila, one thing also very important. Before Lord Chaitanya Mahaprabhu told, I will not give darshan to King Pratapudra. Mas tem uma coisa nesse passatempo de Jagannatha que é muito importante. Que antes, no início, o senhor Chaitanya Mahaprabhu tinha falado assim, eu não vou me mostrar, não vou dar o meu darshana para o rei Prataparudra. Why? Because sannyasi should not meet with and king, Rajdarshan. This is not the duty of an sannyasi. E por que isso? Porque um sannyasi, um monge renunciado, ele não se encontra ali diretamente com um rei, né? Alguém dessa categoria. Não é o dever de um sannyasi esse tipo de atividade, de encontro com o rei. Then King Prataparudra, he became very upset. E aí o rei Prataparudra ficou muito chateado com isso. But Chaitanya Mahaprabhu, he is very stubborn in his own words. E Chaitanya Mahaprabhu, ele é muito teimoso na sua vontade, nas suas palavras. Sarvabhauma Bhattacharya and others devotee very humble told King Prataparudra, he is your devotee, completely dedicated his life unto your lotus feet. Que aconteceu? Sarvabhauma Bhattacharya e outros devotos falaram assim para Mahaprabhu, Mahaprabhu, esse rei, o rei Prataparudra, ele é seu devoto, ele é completamente rendido aos seus pés de lótus. But Lord Chaitanya Mahaprabhu told no, sannyasi nahe raj darshan. Sannyasi should not see a king. Mas I'm sannyasi, why I will meet with him? I don't want to see King Prataparudra. Mas Mahaprabhu, na sua teimosia, né, ele falou, não, o sannyasi não deve se encontrar com o rei. Eu sou um sannyasi, eu não vou me encontrar com o rei. Then King Prataparudra, he told Chaitanya Mahaprabhu, he is called the Patit Pavan Shiver of all the fallen living entities. Why not give darshan to me? E aí o rei Prataparudra disse assim, mas o senhor Jagannatha, ele é Patit Pavana, ele é o salvador de todas as entidades caídas, seres vivos caídos. Por que que ele não quer dar o darshan para mim? Porque ele não quer se encontrar comigo. So I will give up my the what is called Rajpad, Rajpad, the position of king, and I will take what is called I will give up my Raj position and I will become yogi. And give up everything. E o rei falou assim, sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar essa posição de rei, né? Esse meu posto de rei, eu vou me tornar um yogi. But all the devotees, they pacify to King Prataparudra. Much more Lord Chaitanya Mahaprabhu, you will give darshan to you. Mas aí os devotos todos foram e acalmaram o rei. Falaram assim, calma, o senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele vai te dar o darshan. Com certeza ele vai se encontrar com você. So now, come in the Ratha Yatra. And in front of Lord Jagannath, when King Prataparudra, he was booming in front of Jagannath. E aí o que aconteceu? Começou ali o festival do Ratha Yatra e esse rei, o rei Prataparudra, estava ali varrendo o chão ali, diante da carruagem de Jagannath, ele varria. Then Chaitanya Mahaprabhu's heart melted. E ao ver isso, o coração de Mahaprabhu derreteu. In India, who is the sweeper? Look at it. Na Índia, as pessoas que varrem assim as ruas são as pessoas de castas baixas. That is called jarudar. Jarudar, those are sweeper. Jarudar, pessoas de castas inferiores, os varredores. King Prataparudra, he is king. And now he is brooming in front of Lord Jagannath. E ali agora o rei Prataparudra, que é um rei, estava ali varrendo o chão diante da carruagem de Jagannatha. Sachinandana Gaurhuri, who is the supreme personality of God, he is saying Bhagavan. Now he is saying, how King Jagannath, Prataparudra is very humble and brooming in front of Jagannath. Mahaprabhu, Sachinandana Gaurhuri,
que é a Swayambhagavan, é a própria personalidade de Deus. Ele está ali vendo aquele rei Prataparudra varrendo naquela posição de um varredor ali na frente da carruagem de Jagannatha. Then Chaitanya Mahaprabhu is thinking, now I have to give mercy to King Prataparudra. Aí Mahaprabhu pensou, agora eu vou ter que dar misericórdia para o rei Prataparudra. But externally Lord Chaitanya Mahaprabhu very stubborn in his own words. Mas por fora, né, externamente, Mahaprabhu continuou aí insistindo na sua teimosia, continuou teimoso nas suas palavras, na sua vontade. Our Shastra saying, Sadhu's heart and Vajradvi Kodinani or Kusumabhi Kumulani. Sadhu's heart and external very hard as like thunderbolt are inside very soft and as like petal of the lotus. As escrituras, os shastras falam sobre o coração dessas personalidades santas. É dito assim que o coração deles, os sadhus, por fora ele é duro como se fosse assim um raio, um trovão, mas por dentro ele é tão macio como uma flor de lótus, uma pétala de lótus. So Chaitanya Mahaprabhu very stubborn in his own words. I will not give darshan to King Prataparudra. Mahaprabhu então continuou ali muito teimoso nas suas palavras, insistente, dizendo: eu não vou me encontrar, não vou dar o darshana para o rei Prataparudra. So now Ratha Yatra is going on, everybody in front of Lord Chaitanya Mahaprabhu. O Ratha Yatra então continuou, o festival acontecendo e todo mundo estava ali junto com o Senhor Chaitanya Mahaprabhu. And midday, and Chaitanya Mahaprabhu become very, and what is called, and tired. Quando deu meio-dia, Chaitanya Mahaprabhu ficou muito cansado. And especially this time, very hot, hottest month in India. Nessa época do ano que tem esse festival do Ratha Yatra na Índia, é um mês que é muito quente, muito. Everybody completely was sweat. E todo mundo ali estava totalmente suado, encharcado de suor. Who attended Jagannath Ratha Yatra? Quem aqui já foi nesse festival? Jagannath Puri? Nobody. Ah, Jagannath Puri. Alguém já foi? No festival de Ratha Yatra? You have seen? Man, with millions of people. And so hot also this. And sometimes there is a hose pipe with giving water. Quem já foi, sabe, né, como nessa época é muito quente lá na Índia, todo mundo fica suando, encharcado, e às vezes é, a polícia passa assim até com mangueiras, é, jogando água nas pessoas. And Lord Jagannath's chariot, how is also running? Very speedy. And then it stop. And again also going. E a carruagem de Jagannath, ela sai assim a toda velocidade, muito, muito rápido, de repente para por um tempo e depois novamente ela continua o movimento dela. And if you not go, if you not be there, and if I tell you, you cannot understand. You cannot also realize what is saying this. How is going on that Ratha Yatra in Jagannath Puri. Mas se vocês nunca viram isso, né, pessoalmente, vocês nunca foram para lá, é difícil assim para eu explicar para vocês ou vocês imaginarem. Vocês não conseguem nem imaginar como que é esse festival de Ratha Yatra, como a carruagem vai assim tão rápido. Sometimes also many people also, actually every year, some people also automatically die. E o que acontece é que todo ano, todos os anos neste festival, alguma pessoa, algumas pessoas morrem. Some also heart fail because too much people. And very also hot. Tem gente que tem ataque cardíaco, por quê? Porque lá é muita gente junta e tá muito calor também, muito quente. Or some do also tend to hold that rope of the Jagannath. Or if they fell down, they fall down, then completely hurt must. Já outras pessoas, o que acontece? É tanta gente ali que se tá segurando, puxando a corda do carro. Se alguém cai ali naquele momento, é totalmente pisoteado pelos outros. When Lord Jagannath chariot going and speed very steep, 100 km per hour. Quando a carruagem de Jagannath vai, assim, a toda velocidade, ela vai muito rápido. Ela chega a quase 100 km por hora. Then stop. Just 2 or 3 minutes, then stop. Vai muito rápido e de repente ela para, fica uns 3 minutos parada. Though there are many also, what is called? God
and police security guard was still every year, and many people died also. Mesmo ali no local tem os guardas, polícia, né, bombeiros, pessoas cuidando ali. Mesmo assim, todo ano tem alguém que morre, tem gente que morre. So people also are dancing, singing very far. Different groups also go. Mostly dancing, singing very close to Lord Jagannath, Gaudiya Vaishnavas. E as pessoas ficam ali à distância, elas ficam longe assim das carruagens e ficam ali dançando, cantando. E as pessoas que estão ali mais próximas das carruagens geralmente são quem? São os Gaudiya Vaishnavas, os devotos Gaudiya. Could you understand? Those who are the followers of Chaitanya Mahaprabhu. Os Gaudiya são os seguidores. Different groups also there. Adoradores de Mahaprabhu, né? E nesse festival tem diferentes grupos, diferentes pessoas. Now coming in this way, Chaitanya Mahaprabhu expresses many sentiments, hav-bhav in front of Lord Jagannath. Mahaprabhu então ele vai expressar diferentes sentimentos ali diante da carruagem de Jagannath. Now midday, and then Lord Jagannath chariot came very close to what is called Balgandi place Jagannath Vallabh Vatika. Então quando deu meio dia Jagannath, a carruagem de Jagannath ela já está ali bem próxima desse local chamado Jagannath Balabhadrika. Very nice, beautiful, also their garden is there. É um jardim muito lindo e maravilhoso. And then Sarup Damodar he realized that Chaitanya Mahaprabhu is very tired. Swarupa Damodar ele percebe ali que Chaitanya Mahaprabhu está muito cansado. So Sarup Damodar he gave order, everybody have to stop and take rest. Aí Swarupa Damodar então ordena todo mundo ali que todos devem parar e descansar um pouco. Then all the devotees they enter in their Jagannath Vallabh Vatika and that garden. Todos os devotos então entram ali naquele jardim, no Jagannath Vallabh Vatika. And taking rest, and Lord Chaitanya Mahaprabhu also taking rest, leaning and against what is called in one tree and close his eyes. E todos os devotos ali descansam nesse lindo jardim. E Mahaprabhu também descansa ali, recostado assim, encostado numa árvore. And Lord Chaitanya Mahaprabhu feet like a ocean in front, and Lord Chaitanya Mahaprabhu close his eyes and sitting in there. Mahaprabhu senta assim com as pernas esticadas, os pés assim à frente e ali encostado para descansando ele fecha os olhos. And Lord Chaitanya Mahaprabhu is very close, and Sarup Damodar, Rai Ramanandan, others devotees. Those who are antaraj of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Todo o antaraj, os companheiros ali do Chaitanya Mahaprabhu estão pertinho ali dele, hein, ao redor, né? Como o Swarupa Damodar, Rai Ramananda. Then, Sarup Damodar, he told to King Pratapurudra. Então, Swarupa Damodara diz ao rei Prataparudra. Now is the best opportunity you serve to Lord Chaitanya Mahaprabhu. Agora é a melhor oportunidade para você servir Chaitanya Mahaprabhu. Then Chaitanya Mahaprabhu will give mercy to you. Chaitanya Mahaprabhu assim vai dar misericórdia para você. So according to the instruction of Sarup Damodar, then King Pratapurudra, he came very close to Lord Chaitanya Mahaprabhu. Seguindo então a instrução de Sarupa Damodara, o rei Prataparudra chegou ali bem perto de Mahaprabhu. And King Pratapurudra, he put very nice, beautiful Vaishnava dress, not royal dress. E ali nesse momento o rei Prataparudra se aproximou de Mahaprabhu com outras vestes, outras roupas que eram de Vaishnava e não mais as suas roupas de rei. And then also massage the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. E ele massageou os pés de lótus de Chaitanya Mahaprabhu. And then Sarup Damodar told, and also you and sing one sweet song for Lord Chaitanya Mahaprabhu. E Sarupa Damodara disse ao rei, cante uma doce canção para Chaitanya Mahaprabhu. According to the same mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu, you have to sing the song. Você tem que cantar uma canção no mesmo humor de Chaitanya Mahaprabhu. Then King Pratapurudra, he sang Gopi Gita. Então o rei cantou Gopi Gita. And massaging Lord Chaitanya Mahaprabhu,
and very sweet tune he sang Gopi Gita. Enquanto ele massageava os pés de Mahaprabhu, ele cantava esse Gopi Gita num tom, numa melodia muito linda, muito doce. E aí, also Chaitanya Chaitamrita Krishnadas Kaviraj Goswami explained. Ekala Vaishnava Besh Koriya Pravesh Sab Bhakte Agna Dilo Nija Jodha Atrayam Prabhupada Dhari Pade Sahas Koriya Mudi Aakhi Preme Prabhu Bhumite Sayan Nipati Nuipunne Kare Pad Sambhavan Rasa Lila Shlukpadi Kare Nastavan Jayatite Udikan Adhyan Kare Napathan. King Pratabrudra, he sang this song. Which song? Rash Lila song. And Jayatite Udhikam Janmana Bajbraja Srayata Indira Shasya Atrahi Daita Dikchatam Dikchutabaka Daita Asava Tvang Vichinate Sarada Sudasai Sankasi Saroja Sijotari Simusha Disha Suratana Tate Sulpadasika Ningotu Neyongking Varam Visajala Payat Belorachasa Varsa Mahmudi. Now coming. Tava katham ritam tapta jivanam kavi viriditam kalam sahapam savana mangalam srimadatam bhuvigilante te bhuridajana tava katham ritam tapta jivanam kavi viriditam kalam sahap savana mangalam srimadatam bhuvigilante te bhuridajana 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 tava kathamritam tapta jivanam kavi viriditam kalam sahakam Sravana Mangalam Srimadattam Bhurigilantite Bhuridajana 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 Bhuridajana. When King Pratapudra sang this song, Gopi Gita, Chaitanya Mahaprabhu is completely absorbed in ecstatic mood. Quando o rei Prataparudra cantou essa canção, Gopi Gita, Chaitanya Mahaprabhu ficou completamente absorto em humor estático. There are many rhythms. You can also sing the song of Gopi Gita. A canção Gopi Gita pode ser cantada em diferentes ritmos, melodias. One kind of melody is called, what is it called? What? Kanak Manjari Chanda. Parchanda? Kanak Manjari Chanda. Kanak means, there are two meanings of Kanak. Uma das melodias é chamada Kanak Manjari Chanda. E o significado da palavra Kanak, né? Tem dois significados. Kanak means also gold, Sanskrit word. Em sânscrito significa ouro. Kanak means, that is called one kind of lip, intoxication leaves. Look like dhotura, you know? Yes.
E ela também significa tipo de folha assim intoxicante, né, que é a trombeta. And if you take that the leaves, your head start to spinning. Se você usar essa folha, a sua cabeça vai começar a girar. The Sanskrit that is Mother Gurna will come. Your head start to spinning. Essa expressão em sânscrito diz isso, que a cabeça fica girando. So that means if you sing this song and in this rhythm, that is called Kanak Manjari Chanda, then you completely intoxicated. Então isso quer dizer o quê? Que se você canta essa canção nesse ritmo, Kanak Manjari Chanda, você vai ficar totalmente intoxicado. So Gopigit and when King Pratapudra sang this song, especially coming in this verse, Tapa kathamritam tapta jivanam kabhi viriditam kalmasapa sravana mangalam srimadatam bhuvigrinandite bhuridajana. Chaitanya Mahaprabhu, that time Chaitanya Mahaprabhu embraced to King Pratapudra. Então, quando o rei Prataparudra foi lá e cantou essa canção, Gopi Gita, para o senhor Chaitanya Mahaprabhu, especialmente quando ele chegou nesse verso, Tava Katamritam, Mahaprabhu ficou totalmente intoxicado. E aí ele abraçou o rei Prataparudra. Then, Prataparudra's body, also, all the ecstatic symptoms manifest in the heart. E ali no corpo do rei, todos os humores estáticos se manifestaram. And tears rolling down. E ele chorou. And Lord Chaitanya Mahaprabhu again saying and saying more. E Mahaprabhu falava para ele, eu quero cante mais. Yes. But still Chaitanya Mahaprabhu close his eyes. Mahaprabhu estava ainda com os olhos fechados. Yes. Burida, burida, Mahaprabhu again also recite this same verse. What is saying? Burida, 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 donor, best donor. E Mahaprabhu repetia essa parte do verso que falava Buridá, Janá. Ele falava Buridá, Buridá, que significa o melhor de todos os doadores. Buridá, Buridá, Buri, Kare, Anengon. Eho nahi jane, eho konjon. Mahaprabhu just absorbed. Oh, you are the best donor. One who glorified past times of Krishna. Especially Gopi Gita. And he is called the best donor. Mahaprabhu então estava ali absorto e ele falava assim para o rei, ó, você é o maior de todos os doadores, o maior de todos os benfeitores. Por quê? Porque aquela pessoa que glorifica os passatempos de Krishna, especialmente esse Gopi Gita que você está recitando. Então você é o maior de todos os doadores. Srimad Bhagavatam, 10th canto, 29th chapter to 33 chapter, that is called Raso Panchadaya. No Srimad Bhagavata, no 10º canto, do capítulo 29 ao 33, é explicado sobre that is called Raso Panchadaya. Rasa Panchadaya, são 5 capítulos. And 5 chapters. And that is called Pancha Pran, 5 year in our body. São 5 capítulos, né, de Pancha Prana, que são nosso ar vital. So Chaitanya Mahaprabhu is saying, oh, and Bhurida, Bhurida, you are best donor, and also embrace to him. Mahaprabhu então exclama, né, oh, Bhurida, Bhurida, você é o maior de todos os doadores, e além disso, Mahaprabhu ainda pega e abraça o rei. Because in this material world, there are many kinds of donors, this is true. Nesse mundo material, tem vários tipos de pessoas que são que fazem caridade, né? Pessoas doadoras. But one who glorifies pastimes of Krishna, he is called the best donor. Mas o maior de todos as pessoas caridosas é quem? É aquele que glorifica os passatempos de Deus, de Krishna. Especially Rasalila Katha, is very powerful Katha. Especialmente Rasalila Katha, que é muito poderoso. For the conclusion of Rasalila, Srila Sukadeva Goswami quoted one verse also in there. Sukadeva Goswami, ele vai, na conclusão de Rasalila, ele vai citar um verso. That is called Falasruti of Rasalila. If you listen Rasalila, what kinds of benefit you will get? Então, esse é o Falasruti, é o fruto de se ouvir Rasalila. Se você ouve esse katha, esses assuntos sobre a Rasalila, imagine quais tipos de frutos que você vai obter. Everybody want fruits.
Benefit or not? What benefit do you want? Krishna Prem, Krishna Bhakti. Todo mundo quer obter esses frutos, né? Ou benefícios. Qual o benefício que vocês desejam? Vocês querem Krishna Prema, Krishna Bhakti. In the same way, if you listen Rasa Katha, what kinds of benefit you will get? Então, dessa forma, quando você ouve, se você ouvir Rasa Lila Katha, que benefícios você irá alcançar? For this regard, Sukadeva Goswami Pad told one verse. That is called Phalasruti of Rasa Lila Katha. Por isso que Sukadeva Goswami ele vai citar esse verso, que é o Phalasruti de Rasa Lila Katha. Fala dos frutos. Vikritam prajabhadho vidancha vishnu saddhanito anusurnad varne datha bhaktim parang bhagavati padirabhukamu hidrugam asu apinati achirena dhira. Very simple. If you from faith listen Rasa Katha, all your last anger automatically will disappear from your heart. O verso vai falar de forma bem simples, né? O quê? Se você ouvir esse Rasa Lila Katha, todas as coisas indesejáveis, a luxúria, ela vai ser removida do seu coração. And prema bhakti, highest prema bhakti, braja prema, automatically will manifest in your heart. E o prema bhakti mais elevado, braja prema, vai se manifestar no seu coração. Vikritam brajavadhu vidancha vishnu shraddhanito anusurnad varned atha bhaktim parang bhagavati patilabha kamo hidrogam asu apinati achirena dhira. This is the phalasruti. This is result of listen Rasa Lila Katha. Então esse verso é o phalasruti, que vai falar do fruto ou do resultado que a gente obtém, que se obtém ao ouvir a Salila Katha. So this Gopi Gita, topmost katha idea. So for this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu close his eyes and embrace. Oh, Bhurida, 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 man, you are the best donor. Esse Gopi Gita é o katha mais elevado que tem. E é por essa razão que Mahaprabhu, ao ouvir ali do rei, ele fica repetindo, Bhurida, Bhurida, você é o maior de todos os benfeitores. E ele abraça o rei. Bhurida, Bhurida, boli, kore, alangan, yahan nahi jane, yahan hoi kon jane. Purbe seva dekhi tare kripa upajilo anusandhan bina krishna prasad kari. So Lord Chaitanya Mahaprabhu in this way gave mercy to king Pratapa Rudra. Então foi assim que o senhor Chaitanya Mahaprabhu deu a misericórdia ao rei Prataparudra. Not only this, and king Chaitanya Mahaprabhu manifested his very sweet form in front of king Pratapa Rudra. E mais do que isso, né? Chaitanya Mahaprabhu ele manifestou ali diante do rei Prataparudra a sua belíssima forma. Then King Prataparudra he also did many stavastuti to Chaitanya Mahaprabhu. E aí o rei Prataparudra fez várias stavastutis, orações, reverências ali ao senhor Chaitanya Mahaprabhu. Then Chaitanya Mahaprabhu told King Prataparudra, what do you say to me, my form? You don't tell to anybody. E depois Mahaprabhu falou assim para o rei, essa minha forma que eu revelei a você, que você viu, você não deve contar para ninguém sobre isso. Tabe Mahaprabhu tare oishwarya dekhailo, kahe na kahibe, ye nishedh korilo. Mahaprabhu told King Prataparudra, don't tell to, show my this form, beautiful form. Radha bhava subalita, sajandhan gaurhari, that mood, King Prataparudra is. Essa forma de Mahaprabhu, Mahaprabhu diz assim para o rei, não falar, né, não revelar essa forma, que ele revelou a ele para ninguém. Who knows these things? Only Sarup Damodar he knows. Because Sarup Damodar only he knows the heart of Chaitanya Mahaprabhu. A única pessoa, o único que sabe sobre tudo isso, essas coisas, é quem? É Swarupa Damodara. Por quê? Porque Swarupa Damodara conhece de verdade o coração de Chaitanya Mahaprabhu. And Sarup Damodar told to all the devotees, look, how King Prataparudra is great fortune. E Swarupa Damodara falou ali para todos os devotos, olham, vejam só como rei Prataparudra, ele é tão afortunado. So in this way, in Ratha Yatra, Lord Chaitanya Mahaprabhu gave mercy to King Prataparudra. Foi assim então que durante o Ratha Yatra, Chaitanya Mahaprabhu deu a sua misericórdia ao rei Prataparudra. And why? Because King Prataparudra, he was brooming in front of Lord Jagannath.
E por que isso? Porque o rei Prataparudra varreu o chão diante do senhor Jagannatha. You understand? And Brahma, Shiva, Narada, all their hankering to serve to Lord Jagannatha. Vocês entenderam? Porque até grandes semideuses como Brahma, Shiva e Narada também, eles estão ansiando muito varrer o chão do senhor Jagannatha. Servir o senhor Jagannatha. So, in this way, this Lila, Lord Chaitanya Mahaprabhu manifested in Ratha Yatra. Então, assim, essa Lila, esse passatempo, Mahaprabhu, ele manifestou ali no Ratha Yatra. Another Lila, Lord Chaitanya Mahaprabhu manifested. And in front of Lord Jagannath, Lord Chaitanya Mahaprabhu absorbed in the mood of Srimati Radhika, Dibba Anumadini Srimati Radhika's mood also there. Outra lila, outro passatempo que Mahaprabhu manifestou ali no Ratha Yatra foi que ele se absorveu completamente no humor mais elevado de Srimati Radhika, Divya Umadi Srimati Radhika. In midday, I also, 2 hours, discussed how Lord Chaitanya Mahaprabhu expresses his sentiments, same Dibba Unmadini, Srimati Radhika. Essa loucura transcendental de Srimati Radhika. Hoje, pela manhã, ao meio-dia, na aula, eu expliquei, eu fiquei 2 horas, eu falei para vocês sobre como o Chaitanya Mahaprabhu expressa seus sentimentos, como ele se absorve nessa Srimati Radhika, Divya Unmadini Srimati Radhika, no seu loucura transcendental. In Chaitanya Charitamritam, some chapters very important. And that's called Adi Lila, 4th chapter. And also and Madhya Lila, and Sanatana Siksha, Rupa Siksha, and Raya Ramananda Sangbad, and also Ratha Yatra. This is very important. Tem alguns capítulos do Chaitanya Charitamrita que são muito importantes, como o 4º capítulo do Adi Lila e também no Madhya Lila, que vai falar sobre Sanatana Siksha, Rupa Siksha, Raya Madanda Siksha e também essa parte que vai explicar sobre o Ratha Yatra. And also in Anta Lila and Mahaprabhu's highest mood also manifested in Gambhira. E também outro capítulo lá no Anta Lila que vai falar sobre o humor mais elevado que Mahaprabhu manifesta ali no Gambhira. So Mahaprabhu's Lila is very sweet. And without absorbed in the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu, very difficult to understand the Braja Prema. O humor de Mahaprabhu é muito doce e sem se absorver nesse humor de Mahaprabhu, a gente não consegue compreender o Braja Prema. And first, I have to complete surrender lotus feet of Sachinandana Gaurhari. Automatically, Braja Prema will manifest in your heart. Primeira coisa que a gente tem que fazer é se render completamente aos pés de lótus de Satchidananda Gaurahari. Daí então Braja Prema vai automaticamente se manifestar no nosso coração. Jatha jatha gaura padara vinde vinde bhuad kitapunna punja tatha tatha sarpid hridi akasmat radha padam bujo sudham buras. If you surrender to Satchidananda Gaurahari, automatically Radha Prema manifest in your heart. Esse verso explica que se você se render aos pés de lótus de Satchidananda Gaurahari, automaticamente, Radha Prema vai se manifestar no seu coração. Aradhito Navavanam Brindavanaste Naradhito Navavanam Brindavana Evadure Aradhito Dijasuta Brajanagaraste Naradhito Dijasuta Natabhya Krishna Aradhito Navavanam. If you worship Navadvip Dham, automatically you will attain Brindavan Dham. Então, Aradhito Navavanam, se você adora Navadvipa Dham, automaticamente você vai alcançar também Vraja Dham, Vrindavana Dham. And if you not worship Navadvipa Dham, never you attain Vrindavana Dham. Mas se você não adorar Navadvipa Dham, você nunca vai alcançar Vrindavana Dham. Aradhito Dijasuta. You completely surrender lotus feet of Sachinandana Gaurhari. And automatically attain Krishna, who is the beloved of the gopis. Aradhito Dijasuta, você deve adorar Satchidananda Gaurahari e assim automaticamente você vai obter Krishna, que é o amado das gopis. Yes. If you not worship Satchidananda Gaurahari, never and you attend to Krishna, who is the beloved of the gopis.
Se você não adorar Shatinanda Nagorahari, você nunca vai alcançar Krishna, que é o amado das gopis. So that means Gaurajan, those are very near Chaitanya Mahaprabhu. You have to surrender their lotus feet. Isso significa o quê? Significa que você tem que se render a Gaurajana, que são os companheiros íntimos e queridos do Senhor Mahaprabhu. Gaura prema rasaranave sitarange jivadvi si radha madhava antaranga. One who completely surrender, then Gaura, the ocean of Gaura prema, then automatically then Krishna prema, Radha prema will manifest in your heart. Aquela pessoa que se absorve no oceano de Gaura prema, ela vai automaticamente obter Krishna prema, Irada prema. Then first have to go Navadvip Dham. And completely surrender to the feet of Chaitanya Mahaprabhu. Então primeiro vocês devem ir onde? A Navadvipa Dham e se render and completamente aos pés de lótus de Mahaprabhu. Then automatically you will come Vrindavan. Aí automaticamente você vai alcançar Vrindavana Dham. And if you direct go to Vrindavan, then Vrindavan Dham will not accept you. Mas se você tentar ir diretamente a Vrindavana, Vrindavana Dham não vai aceitar você. So this is very important. So far Bhaktivinoda Thakur explained, Kabe Gaura Bane Suradhani Tate Haradeha Krishna Boli Hare Kandiya Bedabo Deha Sukha Chari Nana Lata Toru Tale Nana Lata Toru Tale Nana lata toru tole. Bhaktivinoda, kabe gaura bane suradhani tate. When that day will come, I will go Navadvip Dham. And I will walk on the bank of the Ganges. Nessa canção, Srila Bhaktivinoda Thakur, ele diz, quando chegará o dia em que eu chegarei, irei a Navadvipa Dham e irei caminhar às margens do rio Ganges. Gaura jan. Those who are very near the dearest of Lord Chaitanya Mahaprabhu. You have to surrender their lotus feet. Gaurajana, aqueles que são muito íntimos, queridos, próximos de Chaitanya Mahaprabhu, você tem que se render a eles. So saying this. Gaurajana, Gaura, Gaura Brajajane, Vedna Dekhiva, Vaiva Varjavasi. Gaurajana. Gaurajana means those who are devotee of Chaitanya Mahaprabhu, Gaura Sundara. Gaurajana são os devotos de Chaitanya Mahaprabhu, de Gaura Sundara. Because in this Kali Yuga, only Chaitanya Mahaprabhu will give Braja Prema. No one can give. Nessa era, em Kali Yuga, só Chaitanya Mahaprabhu que vai conceder Krishna Prema, Gaura Prema pra gente. Mas ninguém vai fazer isso. Yes. Braja Prema. Mahaprabhu Prema Shri. Ama bina Braja Prema nahi anni dite. In this Kali Yuga, who will give Braja Prema? Only Chaitanya Mahaprabhu, Gaura Sundara. Nessa Kali Yuga, quem é que vai dar Braja Prema? Somente Chaitanya Mahaprabhu, Gaura Sundara. Actually, in this Kali Yuga, who is our Ishtadev? Sachinandana Gaurahari. E quem que é a nossa Ishtadeva, na verdade, nessa Kali Yuga, nessa era? Quem é a nossa deidade adorável? É Sachinandana Gaurahari. Srimad Bhagavatam, 11th canto, very clearly explained this. The conversation between 9 rishis and Nimi Maharaj, Navajagandra Sangbad. 11th canto. No 11º canto do Srimad Bhagavatam, está explicando sobre a conversa dos 9 rishis e Nimi Maharaj. 11th canto. Very clearly explained this. Who is our Ishtadev in Kali Yuga? Sachinandana Gaurahari. Takta sudhist surapsita rajya lakshmi dharmishta arja vachasa jad garda arnam maya mrigam deita ipsitam annadhavada bande maha purushate charanarvindam. Nimi Maharaj asks this question. In this Kali Yuga, who is our Ishtadev, worshipful deity? Então isso é muito importante. Isso está no 11º canto do Srimad Bhagavatam, que vai dizer quem que é a nossa Ishtadeva, quem que é a nossa deidade adorável nessa Kali Yuga, né? Nimi Maharaj, ele vai
questionar isso, ele vai fazer essa pergunta, ele vai perguntar, ó, quem é a nossa deidade adorável nessa era? Who are you studying? Satchinandana Gaurhari. Quem é? Satchinandana Gaurhari. This sloka, two slokas very clearly explain this way. Takta sudhishtha suripsita rajya lakshmim dharmishtha arjya pachasajat garan arannam maya mrigam daitipsitam annadabada bande maha purushate charanarvinda. Which mantra we worship to him? Krishna varnam tisa krishna shang pang astra parshadam jaggai sankirtana prari jajanti sumidhasa. Very good. And so there are many evidence in this Kali Yuga. Satchinandana Gaurhari is our istadeva. Tem várias evidências, né, que Satchinandana Gaurhari é a nossa istadeva, a nossa deidade adorável nessa era, nessa Kali Yuga. E nesse verso vai explicar bem claramente, assim, nesses dois versos vai explicar, vai dizer quem que é a nossa deidade adorável dessa era, é Satchinandana Gaurhari. E qual que é o mantra que a gente tem que adorar, né? A gente não adora através do Goura Mantra. Krishna Varnam Tisa Krishna Sanga Panga Astra Parshadam Jaggai Sankirtana Prarai Jajantihi Sumide Nam Sankirtana Jagga. É através do Nama Sankirtana, através do Nama Sankirtana Yagya, o sacrifício de fogo que é o Nama Sankirtana. So, in this way, there are many evidence. In our Satchinandana, he is our Ishtadeva. Gaur, without chanting Gaur Mantra, Gaur Gayatri, then you will not attain your highest perfection goal. Então, dessa forma, tem várias evidências que vão mostrar, né, que a nossa deidade adorável é Satchinandana Gaurhari, Mahaprabhu, e que sem a gente cantar esse Gaur Mantra, esse Gaur Gayatri, a gente não vai conseguir alcançá-lo. In this recipient, Guru Mantra, Guru Gayatri, then Gaur Mantra, Gaur Gayatri, then Krishna Mantra, Kam Gayatri, then Panchatatta, Mahamantra. Gaur Mantra, Gaur Gayatri. Assim a gente não alcança a nossa meta suprema. Então, o passo, assim, o processo, né? Você canta Guru Mantra, Guru Gayatri, Goura Mantra, Goura Gayatri, Krishna Mantra, Krishna Gayatri, depois Panchatattva e o Mahamantra. Krishna Gayatri. Kama Gayatri. Mantra, sequence. First, that is called Brahma Gayatri. Okay. Brahma Gayatri, ladies and gentlemen. Then Guru Mantra. Then Guru Gayatri. Then Gaur Mantra. Then Gaur Gayatri. Then Gopal Mantra, Krishna Mantra. Then Kam Gayatri. Then Panchatattva. Then Mahamantra. This sequence. Então tem que seguir essa sequência, né? O primeiro mantra é o Brahma Gayatri, que as mulheres não cantam, só os homens que cantam, né? Depois tem o Guru Mantra e o Guru Gayatri. Depois o Goura Mantra, o Goura Gayatri. Depois tem o Gopala Mantra, que é o Krishna Mantra. E depois o Kama Gayatri. E por fim tem o Panchatattva e o Maha Mantra. This is the sequence. So, Guru Mantra and Guru Gayatri. This is very important. Na sequência, Goura Mantra e Goura Gayatri são muito importantes. Without chanting Guru Mantra and Guru Gayatri, Krishna Mantra and Kama Gayatri will not manifest in your heart. Sem cantar Goura Mantra e Goura Gayatri, o Krishna Mantra não vai e o Krishna Kama Gayatri não vão se manifestar no seu coração. Mantra Artha Deepika, very nicely explain, step by step, everything is there. Mantra Artha Deepika vai explicar tudo isso de forma muito clara, passo a passo. So I am saying, because here Ratha Yatra means it. Mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. How he was dancing, singing in front of Lord Jagannath. Então, estou falando tudo isso para porque estou dizendo sobre o humor do Senhor Chaitanya Mahaprabhu, que dança e canta ali no Ratayatra diante do Senhor Jagannath. Actually, Lord Chaitanya Mahaprabhu, he did not see Jagannath. Mahaprabhu thinking, Vigraha Nayaka, tumi sakshat Brajanda Nandan. You are not the deity, you are the direct the son of Nanda Maharaj, Nanda Nandan Krishna. Na verdade, Chaitanya Mahaprabhu, ele não está vendo ali Jagannatha como a deidade, né? Ele fala assim, você não é a deidade, você é diretamente Nandanandana Krishna, Brajendranandana Shamasundara. Chaitanya Mahaprabhu is thinking, I am Radha. Apanake Radha Bhave Kari Anukhan. Chaitanya Mahaprabhu is thinking, I am Radha. And now, after a long separation, I am meeting with my beloved Krishna. Chaitanya Mahaprabhu está pensando assim, eu sou Radha, e agora, depois de uma longa separação,
Eu me encontro finalmente com meu amado Krishna. For this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu expresses many sentiments in front of Jagannath. Por isso que Chaitanya Mahaprabhu vai expressar diferentes tipos de sentimentos diante do Senhor Jagannath. Chaitanya Mahaprabhu thinks I am Radha, so dancing, singing in front of Lord Jagannath. Chaitanya Mahaprabhu pensa, eu sou Radha, por isso que ele dança e canta ali diante do Senhor Jagannath. Now Jagannath is Krishna, now thinking, oh, how is going on this Leela, Rasa Leela in Vrindavan, same, and Uddipan, sentiments coming in the heart of Lord Chaitanya, Jagannath. Jagannath, Krishna, né, ele tá vendo ali como que esses passatempos estão acontecendo ali em Goloka Vrindavan. And same mood of Srimati Radhika's. And Mahaprabhu expressed in front of Jagannath. É o mesmo humor de Shrimati Radhika que aqui Mahaprabhu expressa diante do Senhor Jagannath. So for this regard, I also explain the Krishna, Vrindavan Krishna, he always remains in Vrindavan. Vrindavanam parityajam padamekam na gacchati. He never goes out one step for Vrindavan. Always he remains in Vrindavan. Por isso que eu explico para vocês, né, que Brajendranandana Krishna, ele está sempre em Vrindavana. Ele nunca dá nenhum passo para fora de Vrindavana. His expansion, that is called Dwarkadish Mathuradish. É a sua expansão de Dwarkadish e Mathuradish. Nandanandana Krishna, always in Vrindavana. Sometimes visible, or sometimes invisible. Já Nandanandana Krishna, ele está sempre em Vrindavana. Às vezes visível, de forma visível, às vezes de forma invisível. In the same way, Vishwanu Nandini Srimati Radhika. She always staying with Nandanandana Krishna. E da mesma forma, Vishabhanu Nandini Srimati Radhika, ela está sempre ali com Krishna, Nandanandana Krishna. So Vishwanu Nandini Srimati Radhika is again two expansion. One is called Sangyogini Radha, or another is called Vyogini Radha. E Vrishabhanu Nandini Srimati Radhika, ela vai ter duas expansões. Uma é Sangyogini Radha e a outra é Vyogini Radha. And Sangyogini Radha, she came in Kurukshetra and met with Krishna. Sangyogini Radha foi aqui, foi a Kurukshetra e ali ela se encontrou com Krishna. And Vyogini Radha, she was in Uddhav Tyari and expressed her transcendental madness, Dibba Unmadini Dasha. E a Vyogini Radha é aquela que está lá em Uddhava Kyari, ali ela vai expressar a sua a loucura transcendental mais elevada, Divya Unmadini Radha. Yoga Krishna is one, but in his Yogamaya, manifest many forms. That is called his inconceivable potency, Achinta Shakti. Apesar de Krishna ser um, ele vai manifestar inúmeras formas através da sua potência inconcebível, Achinta Shakti. For this regard, Jiva Goswami Pada explained the Ekameva Parama Tattam Sahavika Achinta Shakta Sarupa Tadupa Vaiva Jiva Pradhano Rupena Surja Surja Mandala Tat Rasmi Patichadip Chavati Shivarana Rupena Chaturdha Avatishtate. Lord is one, but with inconceivable potency manifest four forms. Jiva Goswami Pada vai explicar que o Senhor ele é um, mas através da sua potência inconcebível ele vai manifestar quatro formas. Krishna Tattva is very, very complicated, not so easy to understand. Krishna Tattva é muito complicado, não é tão fácil de entender. Or more complicated to understand, Radha Tattva also. E mais complicado ainda de se entender é Radha Tattva. And so many also have confusion will come and very difficult to understand. É um assunto que a gente traz muita confusão, né? A gente é muito difícil para a gente de entender. Why you are saying three types of Krishna? And three Krishna. Nandanandan Krishna, Mathuradish Krishna and Naradish Krishna. Everybody know only one Krishna. And Gaudiya Vaishnava saying, how many Krishna? Three. Né, algumas pessoas podem perguntar por que vocês estão falando, por que você está falando de três Krishnas, né? O Nandanandana Krishna, o Dwarka, o Mathuradish Krishna e o Dwarkadish Krishna. A gente conhece um Krishna, apenas um. Mas os Gaudiya Vaishnavas, vocês estão falando sobre o quê? Três Krishnas? É. Nandanandan Krishna always is in Vrindavan. Vrindavan Krishna always is in. O Nandanandana Krishna sempre fica em Vrindavana. And Mathuradish Krishna always he remains in Mathura. And Dwarkadish Krishna always is staying in Dwarkapuri. Já Mathuradish Krishna vai estar sempre em Mathura e Dwarkadish Krishna vai estar sempre em Dwarka. But in Prakat Lila,
We are going Krishna, he is going to Vrindavan to Mathura, Mathura to Dwarka, Dwarka to Kuruketra. This is going on this. Mas na Prakata Lila, nessa Lila manifesta, a gente vai ver que Krishna vai de Vrindavana para Mathura, de Mathura para Dwarka, de Dwarka para Kurukshetra. That is called Gamanagaman, coming and going. Actual, Vrindavan Krishna, he is not going to Mathura. And Mathura, this Krishna, also not going to Dwarka. Esse vai e vem, assim, ele vai e volta. Mas, na verdade, o Krishna de Vrindavana, ele não vai para Mathura. E o Krishna de Mathura também nunca vai para Dwarka. When Akrura, but Krishna and Balaram, Vrindavan to Mathura, in the Akrura Ghat, then Vrindavan Krishna, he disappeared from the chariot of Akrura. Then Mathura, this Krishna, he seated on the chariot of Akrura and coming to Mathura. Quando Akrura, lá no Akrura Ghata, ele vai levar Krishna e Balarama de Vrindavana para Mathura, o que acontece? O Krishna de Vrindavana, ele não está ali sentado. O que acontece é que o Mathura diz Krishna, ele se senta na carruagem, e aí esse Mathura diz Krishna que prossegue ali para Mathura. But we are looking the same Krishna, actually that's not true. A gente vê, parece que é o mesmo Krishna, mas não é verdade. Because for this regard, Jiva Goswami says, ekameva parama tattam sahaviki achinta sakta. Krishna is one potential, that is called inconceivable potency, achinta sakta. Então, por isso que Jiva Goswami vai explicar sobre essa potência inconcebível de Krishna, que chama achinta sakti. So maybe your question will be, what is the achinta sakti, inconceivable potency? Talvez você se pergunte, o que é isso, essa achinta sakti, essa potência inconcebível de Krishna? Achinta khaluje bhavas tang starkana jajit. Pragdibha paribhasa achintasya lakshana. Achinta means beyond of our material conception. Achintya significa algo que está além da nossa concepção material. That's a transcendental things. In our world, we cannot explain these things. Coisas são transcendentais, que não é possível de se explicar aqui nesse mundo, no nosso mundo. Whatever we are speaking, everything is also what? Some mundane conception automatically come. Tudo que a gente fala aqui, tudo que a gente vai falar aqui, a gente tem naturalmente essa nossa concepção material. Because all our activities are material. So all, if we want to understand, material. Por que isso? Porque todas as nossas atividades são materiais. Então, tudo que a gente entender vai ser através disso, desse pensamento material. What is the eyes of Krishna? As like blossom lotus. Os olhos de Krishna são como a lótus desabrochando. Pensem como a luna. Krishna's eyes, how possible Krishna's eyes are as like blossom lotus? É dito que os olhos de Krishna são kamalanayana, como a lótus que desabrocha. E como que isso é possível? After one or two, three days, all the petals of lotus automatically are falling down. Afinal, depois de um, dois, três dias, a lótus, o que acontece com a lótus? As pétalas todas começam a cair. All kinds of examples, not perfect. Ou seja, todos os tipos de exemplos que a gente pode dar aqui, material, não são perfeitos. Madhurya Kadambini Granta Vishwanatha Chakravarti Pad, very nicely explained this philosophy. No Madhurya Kadambini, Vishwanatha Chakravarti vai explicar essa filosofia de forma muito bela. But we cannot give any example. So for this, we have to give example, material example. Por quê? A gente não dá para dar nenhum exemplo. Então a gente usa esses exemplos materiais. When sadhu will come in the stage of prema dasa, that time he can explain this. And that time very difficult to explain. Quando sadhaka chegar no estágio de prema, aí ele vai conseguir compreender ou explicar essas coisas. Mas aí, nessa hora, vai ser muito difícil para ele explicar. Because spiritual things, that is called sa-samug-sa-sangvedda-dasa. So, only you realize yourself. Very difficult to express any words. Porque tudo, as coisas espirituais são coisas assim que só você pode ter a sua própria realização, compreensão. Não é algo que você vai conseguir expressar e explicar para os outros. Só sangvedda. Só mani himsa. Sangvedda. Himsa can be realized. Very difficult to express that the frame in words.
Então, Sasamveda, assim, Sa significa ele mesmo. Ele só ele mesmo é, tem essa realização. É muito difícil para ele explicar, manifestar, dizer essas palavras sobre o que ele sente. Who cannot speak, eh? What is it called? Dumb people. And if you give the rasgulla, ask, how is the taste of the rasgulla? Cannot explain. In the same way, prem this size. Because in this material world, no prem. There is no love. So how to explain this love? Por exemplo, uma pessoa que é muda. Se você der um doce bem delicioso, uma rasgulla para essa pessoa e perguntar assim, como que foi, né? Qual que é o sabor, gostou? Ela não vai conseguir falar, ela não fala, então ela não tem como descrever. Então, da mesma forma, esse prema, ele não existe nesse mundo material. Krishna, então, como que a gente vai explicar sobre isso? Krishna prema jano jamun odayem niloke na hoy. Very clearly said. This prema is high, transcendental prema, Golok Vrindavan prema. And, but when you are listening, very sweet. É explicado claramente nesse verso, esse prema mais elevado de Goloka Vrindavan, o prema transcendental, né? Mas assim, quando vocês ouvem sobre, é muito doce ouvir sobre isso. Mahaprabhu expresses all his sentiments in the same mood of Srimati Radhika. Mahaprabhu ele manifesta seus sentimentos no mesmo humor de Srimati Radhika. Only Swarupa Damodar, he realized the heart of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E só Swarupa Damodara vai compreender o coração de Mahaprabhu. Swarupa jane, anya keho nahi jane. Only Swarupa Damodara, he realized the heart of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Apenas Swarupa Damodara realiza, compreende o coração de Mahaprabhu. For this regard, Swarupa Damodara, when he chanted one sloka, Seita Parananatha Painu, Jaha Lagi, Madane, Dahane Jhurigana. After a long separation, now I am meeting with my beloved Govinda. My heart completely was melted as like Cupid. Por isso, Swarupa Damodara vai recitar esse verso que diz assim, depois de uma longa separação, eu finalmente me encontro aqui com meu amado Govinda e o meu coração se derrete como cupido. Or Chaitanya Mahaprabhu again and again dancing. Mahaprabhu fica ali diversas vezes, repetidas vezes ali dançando e cantando. And same mood of Srimati Radhika. Mahaprabhu expresses different sentiments. E no mesmo humor de Srimati Radhika, Mahaprabhu vai expressar diferentes sentimentos. Then sometimes Bambhav means left wings mood, or sometimes right wings mood. Às vezes ele expressa ali o seu Bamyabhava, o seu humor de esquerda, contrário, e às vezes ele vai expressar o seu humor de direita. So in the Ratha Yatra means this, different Gopi's mood also expresses. Ratha Yatra vai explicar isso, vai falar sobre esses diferentes humores das Gopis. Because the Ratha Yatra Katha is very topmost Katha. And different types of Gopis, different types of their sentiments mood. O Ratha Yatra Katha é o mais elevado que tem. Tem diferentes tipos de Gopis e diferentes tipos de humores. So, Chaitanya Mahaprabhu's Leela, very sweet. I am saying because without surrender, lotus feet of Lord Chaitanya Mahaprabhu, very difficult to understand this mood. O humor de Mahaprabhu é muito doce. Por que eu estou falando isso? Porque sem se render aos pés de lotus de Mahaprabhu, é muito difícil para vocês entenderem esse humor. So, for this regard, Guru Gandhi Goswami Maharaj explained this Jagannath Murti is God. That is called Mahabhav Prakash. Por isso, Guru Govinda Goswami Maharaj vai explicar que essa forma de Jagannatha Murti é Mahabhava Prakash. Whole body completely melted. No legs, no hands, nothing. O corpo todo de Jagannatha está completamente derretido. Ele não tem pernas, não tem mãos, nada. This. So, Biraha. Biraha means separation mode. This. Highest separation mode. Ele está no humor mais elevado de separação, de viraha. Or same way Lord Chaitanya Mahaprabhu absorbing the mood of Srimati Radhika. So in Jagannath Puri, two viraha is the murti there. Krishna viraha vidur Radha or Radha viraha vidur Krishna. E Mahaprabhu está também absorto nesse humor de Srimati Radhika. Então tem duas deidades murtis em Jagannath Puri. Tem Krishna viraha vidur Radha, que é o Chaitanya Mahaprabhu em separação de Krishna, e Radha Viraha Vidur Krishna, que é
Krishna Jagannatha em separação de Srimati Radhika. Jagannatha, that means Krishna is feeling separation from Srimati Radhika. Jagannatha Deva está sentindo separação de Srimati Radhika. A Chaitanya Mahaprabhu absorbing the mood of Srimati Radhika and feeling separation from Krishna. E Chaitanya Mahaprabhu, absorto no mood de Srimati Radhika, está sentindo separação de Krishna. Kaha mor prananad murali badan. Kaha jaun, kaha paun? Brajendra Nandan. In this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu is crying, crying. E assim Mahaprabhu chora e chora. For this regard, this is called the Gambira. Mahaprabhu was staying in where? In Gambira. Lilaite. Gambira, that means Srimati Radhikar, deep mood. Idea. Por isso, então, que Mahaprabhu fica nesse local chamado Gambira. Gambira que significa esse humor profundo, mais profundo de Srimati Radhika. And all moods actually Lord Chaitanya Mahaprabhu mentioned in front of Lord Jagannath Ratha Yatra. E no Ratha Yatra, Chaitanya Mahaprabhu vai ali demonstrar todos os tipos de humores diante de Jagannath. So for this regard, Rupa Goswami Pad wrote, when again I will see Chaitanya Mahaprabhu and who always dancing in front of Jagannath. Por isso que Rupa Goswami escreve, ele diz, quando que eu irei novamente ver Chaitanya Mahaprabhu, que está ali sempre dançando e cantando diante de Jagannatha. So, Lord Jagannath and Lord Chaitanya Mahaprabhu will give our mercy. Then we realize the mood of Srimati Radhika. Então, quando Jagannatha e o Senhor Chaitanya Mahaprabhu nos derem a sua misericórdia, a gente vai poder compreender esse humor mais elevado de Srimati Radhika. Complete Sandra Sajjanandana Gaurari. Then automatically, Radha Bhav will manifest in your heart. Rendam-se completamente aos pés de lótus de Chaitanya Mahaprabhu. E aí automaticamente Radha Bhav vai se manifestar em seus corações. Who wants Radha Bhav? Quem quer Radha Bhav? Everybody. Todo mundo. And Lord Chaitanya Mahaprabhu indiscriminately distributed the highest frame. Honor Pita Charing Chirat. Karunya avatirna kalu samarpayate unnato ujjarasam sabakti sriyam harihi prasundra diti kadam sandir pita sada hiray kandare spuratubha sachinandana gaurhari. Chaitanya Mahaprabhu distribui esse prema a todos de forma indiscriminada, sem fazer discriminação. Which prema Mahaprabhu is giving? Not ordinary prema Mahaprabhu is giving. Qual que é o prema que Mahaprabhu está dando? Não é um prema comum. That is called highest bhava, that is called manjari bhava, Mahaprabhu is giving to us. É o bhava mais elevado, o manjari bhava que Mahaprabhu está dando. So again and again we pay our obeisance to Lord Sachinandana Gaurahari. Então, repetidas vezes, nós prestamos reverência aos pés de lótus de Sachinandana Gaurahari. Bolo Sachinandana Gaurahari ki. Bolo Gaura Gaura, Gaura Gaura, Gaura Gaura, Gaura Gaura. Hare Gaura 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 He Gaura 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 Jai Sachinandana Jai Gaura Hori Hare Nityanandir Pranadhana Nadiya Bihari Sachinandana Jai Gaurahari Halo Gaura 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 Rakshamam Gaura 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 Pahimam Halo Gaura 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 Rakshamam Gaura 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 Pahimam Halo Jai Sachinandana Jai Gaura Hori Pranadhana Nadiya Bihari Halo Jai Sachinandana
Oh,
Now we'll take Jagannath Mahaprasad ki. Sundaranda Prabhu very kind and he is always giving everything and specially he brought Jagannath Mahaprasad ki. Todos tomem Jagannath Mahaprasada. Swarana Prabhu é sempre tão muito bondoso. Ele dá tudo, várias coisas, especialmente essa Mahaprasada Jagannath ele trouxe. We cannot go Jagannath Puri, but Jagannath Prasad is here. Vocês não podem a Puri, mas a Prasad de Jagannath está aqui. Bolo Jagannath Dev ki. Jai Sri Radhe. Bolo Mahaprasad ki. Mahaprasad ki. Punna Vatang Rajan Vishasani Vajra Vidra You have more or not? He's away, but he's sitting in the bar. Prabhu, Lalitananda is here. Yeah. Huh? Lalitananda. Yeah. Basudev, you give to Basudev, he's sitting back. Okay. Back. Jagannath ki jai. Jai Jagannath Mahaprasad ki jai. Cuidado a Dina aqui embaixo, gente. Vai atrás. Deixa eu sair. Jai Jagannath Mahaprasad ki jai. Jai Jai Sri Ram. His people, Jagannath, who will get mercy? Jagannath Prasad, finish, chalo. Jagannath is hot. This is whose? Por favor.